rapaz foi atropelado. Tava juntinho de mim. Não sei como ele desequilibrou, caiu pra frente. O lotação passou por cima do sujeito. De repente, um outro cara aparece, ajoelha-se no asfalto. Mas o que foi que ele fez? Beijou o rapaz que estava agonizante. Há quanto tempo que você conheceu o cara? Que cara? O morto. Não conhecia. Que piada é essa, mano? Arandir me diria, papai. Digamos que seu marido não seja exatamente como você pensa. O jornal diz. Não foi o primeiro beijo, nem foi a primeira vez. O jornal tá rodando e tem uma manchete do tamanho de um bonde. O beijo no asfalto é crime. O rapaz me pediu um beijo. Dona Selminha, onde é que está o seu marido? Eu não sei. Aqui em toda a minha vida, a única coisa que se salva é o beijo no asfalto.